Tira você. Tira. Ai. Isso, cospe tudo. Saúde! Udi, udi! Jezebel com H, Jezebel. Jezebel. Eu estou aqui para contracenar com a Catarina. Ui, ui, ai! Calma, Catarina. Você não sabe que eu estou conversando com as câmeras? Ah, Catarina, espera um pouquinho. Calma, Catarina. Eu te dou uma mordida. Eu pego sua chupeta de novo, hein? Não brinca comigo. Então, eu tô conversando. Tenha mais respeito. Olha, eu tô conversando. Tô avisando. Mais respeito comigo. Só porque eu sou pequenininho você faz desse jeito? Não pode fazer desse jeito. Ó, eu mordo seu dedo, hein? Mordo seu dedo. Não adianta você ficar fingindo que tá tossindo. Não adianta. Ó. Eu mordo, hein? Eu pego sua chupeta de volta. Pode pegar sua chupeta? Tchau, tchau. Você tá fazendo tchau, tchau? Tá fazendo tchau, tchau. Que bonitinha!